Olá meninas, tudo bem? De volta com um vídeo que vocês gostaram bastante. Eu vou deixar linkado aqui em cima. Primeiro vídeo: automaquiagem para iniciante, preparação da pele, direcionado para automaquiagem para quem tá começando, com dicas a partir da maquiagem que eu faço em mim mesma. Retornei hoje com o tipo de vídeo que foi mais comentado por lá, que é automaquiagem focada no esfumado simples. É aquele esfumado muito basicão e é uma opção que eu ensino na minha vida, pro dia a dia. Então são os primeiros passos do esfumado, é sobre isso que eu vou falar com vocês no vídeo de hoje. Se você foi uma das que pediram, já clica aqui no gostei, deixa seu comentário aqui embaixo. Retorno de vocês é super importante para continuar e deixa aqui sugestões para os próximos vídeos. Pele tá preparada? Nada na área dos olhos. Vou começar falando de pincéis, vou mostrar para vocês as opções que eu tenho aqui. Basicamente, quando a gente pensa em pincel para esfumar, só vem esse tipo de pincel à mente, né? Topo arredondado, mais fofinho. Não necessariamente você precisa ter essa quantidade ou essas marcas. Um só já resolve sua vida no quesito esfumado simples para você esfumar uma sombra. Isso aqui são opções, a gente vai adquirindo ao longo do tempo, conforme a gente vai tendo mais confiança. Um detalhe muito importante no quesito, seja automake, pele, quanto olhos, é a gente conhecer nosso rosto, conhecer nossos olhos. Isso foi uma coisa que eu demorei bastante a parar para analisar. Eu sempre olhava as maquiagens que os outros faziam e queria fazer igual. A partir do momento que a gente começa a conhecer melhor nosso rosto, olho, começa a desenvolver um pouco melhor, seja as maquiagens, as tonalidades, as formas de se maquiar. Eu, ao longo do tempo, fui identificando que essa área aqui dos meus olhos não são nem tão grandes, nem muito pequenininhas. Uma certa flacidez que acaba deixando mais gordinha, tem um espaçamento mediano e que os pincéis de esfumar médio se encaixam melhor e esfumam melhor a sombra. Então, se você tem um espaço aqui no olho, na pálpebra móvel um pouco menor, usa um pincelzinho menor. Se ele é maior, usa um pincelzinho de esfumar maior, que acaba atingindo uma área maior e esfumando mais. Outro detalhe, para vocês saberem, pálpebra móvel, essa parte do olho aqui, que se mexe, a gente abre e fecha. Côncavo é essa área aqui que tem o ossinho, o pincel encaixa aqui. Pálpebra fixa seria essa carne aqui embaixo da sobrancelha, que ela não se move. Agora a gente vai para prática. Como eu disse, minha pele já está preparada, então eu apliquei base, corretivo e, de certa forma, na hora que eu estou aplicando esses dois produtos, eu sempre puxo aqui para a pálpebra móvel. Quando eu vou fazer os olhos, pego a sombra, taco e acabo esfumando, ajuda a pigmentar, neutralizar e até esfumar um pouco melhor a sombra. Mas como eu não gravei essa parte, eu vou mostrar para vocês. Peguei o corretivo, estou aplicando aqui na pálpebra móvel. A gente vai camuflar essa região. Algumas paletinhas, principalmente da Ruby Rose, vêm acompanhadas de prime para a área dos olhos. Vem esse creme aqui, muito parecido com o corretivo. Ajuda a fixar, pigmentar e esfumar. Daí que tem algo que eu sempre faço, que é aproveitar o próprio pó, que eu faço contorno na hora da pressa ali, dia a dia, e fazer o esfumadinho nos olhos. Essa aqui é uma opção muito bacana, é o pó na cor C, linha Santa Make da Luisance. Eu, particularmente, prefiro sombras opacas, mate, que não tem brilho, e eu considero mais fácil do que você esfumar cintilante. Então, tô aqui com o pincelzinho da Luisance, pego um pouco da sombra, e para um esfumado super simples da correria, ó, vem aqui, identifica onde está seu ossinho, o côncavo, como eu falei, e vai esfumando. Você vai marcar, esfumando ele ao mesmo tempo, pegando sempre aqui na pontinha do pincel, para ficar com a mão mais suave, e vai, ó, meio que depositando, varrendo, movimentos vai vem, arredondando o pincel. É aquele momento tipo terapêutico, assim, você tá relaxando, finge que tá massageando seu olho, tá fazendo uma cosquinha. Eu gosto de começar sempre aqui por cima, para marcar o meu côncavo, dar profundidade, já que eu tenho esse olho mais inchado. Além de ter essa flacidez, eu tenho um ossinho aqui, é bem saliente. Então, eu vou esfumando, vai e vem, trazendo aqui pro canto. Não necessariamente você precisa puxar para cá, mas eu considero que fica mais bonito, pelo menos foi algo que eu fui notando no decorrer do tempo que eu fui fazendo. Se eu fosse fazer uma make com outras opções de sombras, eu pegaria um marrom um pouco mais claro, que é a sombra de transição, é aquela sombra base que você vai colocar nos seus olhos, e em cima dela você vai acrescentar as outras tonalidades mais escuras. Aqui poderia ser uma sombra de transição, ela não está tão escura. Então já terminaria por aqui, pegaria um outro tom de marrom escuro e acrescentaria em cima. Algo que eu gosto de fazer sempre, que eu vi muita diferença, é trazer a mesma sombra rente à raiz dos cílios inferiores. Eu estou com um pincel enorme, mas é só para aproveitar a sombra. O ideal é você usar um pincelzinho menor. Fazer o negócio direito. Esse aqui não é tão menorzinho, mas dá para dar um jeito. Você pode usar um menor ainda, tipo aquele pincelzinho pontudo. Vou esfumar aqui bem rente à raiz dos cílios inferiores. Vai dar um ar de continuidade, vai dar um acabamento mais bonito na sombra. Inclusive, alguém me perguntou lá no Instagram para explicar um pouco melhor sobre isso, ó, já está aqui nesse vídeo.
Hoje em dia, quando eu não aplico, fico com a sensação de que tá faltando alguma coisa, assim como a máscara para cílios. Eu sempre aplico aqui embaixo. É algo bem simples, mas assim, eu vejo diferença, eu acho muito mais bonito. Vou finalizar esse olho para vocês verem o resultado com máscara. Fica uma camada dessa. Também da Ruby Rose, é a curva e volume. Salmão. E esse resultado final do esfumado, super simples, super básico, da correria. Uma boa opção para você praticar, para você que também adora make da pressa, make simples, rápido. Agora, desse outro lado, eu vou usar duas sombras. Continua sendo um esfumado simples, esfumado para iniciante, só que mesclando duas sombras, fazendo uma leve transição. Dessa vez, eu vou usar essa paletinha aqui da Ruby Rose, a Rose Gold, e vou aplicar o Prime aqui na pálpebra móvel, como eu disse. Pode se jogar no corretivo, vai proporcionar o mesmo efeito. Nessa paletinha, a mais clara é esse begezinho aqui, ó. Vou começar com ele. Dessa vez eu vou utilizar o W901 da Microlan, que é o maiorzinho. Vou tentar puxar mais aqui pra cima. Depositar aqui bem no côncavo, onde eu falei com vocês, ó. Aqui, ó, no ossinho, na divisão do inchadinho aqui, ó. Se você tem inchadinho, se você não tiver, é só olhar para baixo, olhar pro espelho, você vai encontrar aqui, ó, o seu côncavo. Movimentos de vai e vem, movimentos circulares. E já vai te dando uma profundidade, já dá um tchan. Agora eu vou pegar o tom mais escuro, mas eu tô na dúvida aqui, eu acho que eu vou pegar esse mais terroso aqui, ó. Vou usar o mesmo pincel da Luiz Ance que eu usei aqui. Vou pegar bem na pontinha. Nossa, é muito pigmentado. Pegar com leveza, tirar o excesso. E agora eu vou depositar essa sombra na pálpebra móvel, que eu quero dar um efeito de olho um pouquinho mais intenso. Eu vou depositando e dando uma leve arrastada, ó. Bem de leve. Depois a gente vai esfumar. Ó, vocês estão vendo que eu não estou esfumando, eu estou depositando e dando uma, tipo uma varridinha para baixo, ó. Varrendo até aqui na raiz dos cílios, ó. Já deu uma intensificada. Poderia ser qualquer outra sombra, tá? Um vinho, um rosa. Eu estou optando pelo marrom porque eu prefiro marrom, acho coringa e principalmente para quem está começando. De certa forma, vai treinando e vai pegando mais confiança. É um tom que fica bonito em qualquer estilo de make. Agora eu vou pegar um outro pincel. Um pincelzinho já resolve, mas na questão de usar outras opções de cores, na verdade o ideal seria ter dois até três pincéis, porque conforme você vai usando e vai querendo criar degradê, tem que estar com o pincel um pouco mais limpo. Então, na verdade, nessa preparação que eu vou usar dois pincéis. Esse que eu apliquei o mais clarinho de transição e esse mais escuro. Com o mais clarinho, eu vou voltar aqui e vou esfumar essa borda, tentar unir esses dois. Uma dica muito bacana que eu vi uma maquiadora dar outro dia, esqueci o nome dela agora, mas foi muito interessante, é de caso você pesar muito na mão, subir muita sombra, é pegar um pó facial, no caso que eu tenho aqui da Vult, pode ser qualquer pó facial que você já usa na sua pele. Pegar um pincelzinho de esfumar, pega um pouquinho desse pó e dá uma esfumada na bordinha. Ó, vai dar um efeito sombreado um pouquinho mais suave, bonito. E daí eu vou esfumando com movimentos circulares, movimentos de vai e vem, aquela paciência, mão leve. Quanto mais a mão estiver pesada, mais peso de sombra vai ter, e daí não vai dar aquele aspecto de sombra esfumada. E rente raiz dos cílios inferiores é a mesma coisa. Dessa vez usei duas sombras, vou pegar as mesmas sombras e vou esfumar aqui na parte de baixo, com muito cuidado para não deixar muito grosso, que deixe mais fininho, bem rente aqui a raiz. Vai dar uma continuidade bem mais bonita, dar um ar meio profissional. Não consigo deixar de aplicar aqui. Finalizar também com a máscara para fazer o serviço direito. Assim o olho já tá ótimo, mas tem um detalhe que para mim faz toda a diferença, eu sempre gosto de fazer, que é aplicar uma sombra iluminadora aqui no cantinho interno do olho, pouquinho abaixo da sobrancelha. Não tô com nenhuma cintilante aqui, mas eu vou usar um pozinho, uma sombra clarinha que dá o mesmo efeito. Peguei da mesma paleta, ó, deposito bem de leve aqui no canto interno do olho. Quando tem cintilância, nesse caso, eu acho que fica mais bonito, mas dá o mesmo efeito. Olha, vou aplicar aqui também para não ficar com ciúme e um pouquinho abaixo da sobrancelha aqui nesse arquinho que dá uma levantada bem no meio da sobrancelha para o final. Mas esse foi o vídeo de hoje. Automaquiagem, esfumado simples, fácil para iniciante. Eu espero que vocês tenham gostado, que eu tenha ajudado através das dicas que eu coloco em prática na minha vida. Apresentei para vocês uma super simples com apenas uma sombra, que ainda assim dá uma diferença. E desse outro lado, apresentei para vocês com duas opções de sombra,
ambas são marrom, mas que você pode substituir por outras sombras que deixa mais destacado, dá mais profundidade e deixa o resultado bonito também, independente de você estar começando agora ou não, mas gosta desse estilo de make. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça, clica aqui no gostei, é super importante, assim eu continuo. Caso você tenha alguma dica para acrescentar aqui nesse vídeo, comenta aqui embaixo, compartilha com a gente que vai ser super importante. Beijo, fique com Deus e obrigado pelo carinho. Tchau, tchau!